Do que é feita a Lua? Até os 7 anos de idade, a maioria das crianças acreditam que a Lua é feita de queijo, mas não é. Ela é feita de poeira cósmica, pedras e outras coisas, que pra falar a verdade, eu não sei. Mas mesmo a Lua não sendo de queijo, ela é bonita, brilhante e dá um belo cenário à noite. A Lua vem sendo observada e estudada por grandes filósofos e gênios, como Aristóteles e Platão, e vem despertando interesses e vontade de explorá-la. Até o século XX, ninguém havia explorado a Lua, mas isso mudou no ano de 1969, quando um astronauta norte-americano chamado Neil Armstrong pisou pela primeira vez no satélite que gira em torno da Terra. Quando ele chegou à Lua, provavelmente ficou encantado com aquele espaço em que a gravidade é muito pequena e dá para andar saltitando. As cambalhotas que dá para fazer e também se emocionaram com a frase que ele disse. Um pequeno passo para o homem, um salto gigantesco para a humanidade. Vários astronautas já andaram em solo lunar. E aí, beleza? É nós no espaço. E vários astronautas ainda sonham em andar por lá. Inclusive eu, se algum dia eu me tornar uma astronauta.